Estamos aqui na inauguração da lareira do vô Juca e da família, para eles esquentarem. Para nós todos, para ficar quentinho nesse verão. Nesse inverno. Agora nós vamos cortar a fita. Eu falo primeiro, Dudu. Não. Primeiro o Rodrigo tem que falar. Agora eu falo. Então fala. Então vocês disseram mudar da lareira. Não! Ô, Rodrigo! Emenda agora de novo. Pera um pouquinho. Os quatro tem que botar a tesoura na Aí está dando... Eu ia cortar e o Rodrigo cortou. Eu nem sei. A Natália não vai falar? Olha aqui, ó. Não, A Natália não falou ainda, nem o Bruno. Falta a Natália. Falta o Bruno.